falando, cara. O que aconteceu? Olha o que prende, pega, vai cair aí. Tem que filmar falando, meu velho, vai. Aconteceu aqui na pé. Pedágio aqui. Aqui é pedágio. Tá aí, meu velho. Ei, mamãe, foi na traseira desse aqui, mamãe. Oi? Foi na traseira desse. Ele tá trocando o carro aqui, mamãe. Não, aqui. Oi. Olha o brilho em cima dela. Oh. Vai não.